Olá, sejam bem-vindos ao canal informativo Raças Bovinas e a mais um vídeo. Deixe o joinha que já vai começar. E se você é novo por aqui, está convidado a inscrever-se e ativar o sino de notificações. Assim você receberá vídeos novos, normalmente às 18 horas. Comente, deixe o seu pedido de vídeo e compartilhe se você puder. Montrose Jedi nasceu no dia 11 de maio de 2014. Registro AX-147.624. Pai Bacon Hill Montrose. Registro AX-145.128. Mãe Super Sire Mirri 8679. Registro na genealogia à frente. Reprodutor de criação e propriedade da Select Sires americana, da vila de Play City, estado de Ohio, condado ou município de Madison, Estados Unidos. Raçador que teve sêmen coletado na Select Sires, de pelagem preta e branca, de bons aprumos, boa estrutura, ossatura forte, abertura entre peito era ampla, ótima capacidade digestiva e respiratória, olhos salientes, pescoço forte com musculatura evidente, linha de dorso lombo plana, assim como sua garupa, que era larga, reta e comprida, ótimo perímetro torácico, costelas bem separadas e longas, vazio ou flanco profundo, aparelho reprodutivo curto e bem posicionado. Seu pedigree é forte e consistente para leite, com várias gerações comprovadamente superiores, uma após a outra, sempre com resultados altíssimos em todo o mundo. Seu pai, Bacon Hill Montrose, está com habilidade prevista de transmissão leiteira de 1.970 libras e 99% de confiabilidade, com base em mais de 54.700 filhas avaliadas, e o Total Performance Index, o TPI, está em 2.360 libras, 99% de confiabilidade, de acordo com a CDCB e Houston Association Americana. Atualizações 2022. Sua mãe Super Sire Mirri tem lactação de 44.540 libras de leite em 365 dias e avó materna com 29.640 libras em 364 dias, de acordo com a CDCB e Houston Association. Montrose Jedi transmite traços positivos de estatura, força leiteira, profundidade corporal, caracterização leiteira, qualidade de sistema mamário em geral. Jedi está com habilidade prevista de transmissão leiteira, ou PTA, de 2.077 libras com 99% de confiabilidade, com base em 34.519 filhas avaliadas em 4.377 fazendas e o Total Performance Index, o TPI, de 2.517 libras, de acordo com a CDCB e Houston Association. Atualizações 2022. Está com mérito positivo para gordura, proteína e queijo. É genotipado A1, A2 para beta-caseína, código da proteína do leite que indica baixa redução a alergias e maior tempo de digestão no organismo, características importantes que podem ser transmitidas às suas filhas. Um forte abraço a todos os inscritos e patrocinadores do canal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.